Então, meu, estás fixe? Já, está tudo bem. Olha, eu segui o teu conselho. Até que enfim, uma atitude inteligente. Mas qual conselho? Eu ontem fui ao cinema. Mas se eu não tivesse sido com a Paula, tinha-me enrolado lá com uma gaja nem boa, meu. Ah, foi? Já. Ali a pastorinha é uma corte. Ah, ela é uma santa em relação à Mariana. Mas porquê que estás a dizer isso? Estão a falar de mim? Não. Eu recuso-me a perder tempo com banalidades. Tu achas mesmo que são banalidades, é? Acho. E acho que já perdemos muito tempo com esta conversa. Se não percebeste a mensagem à primeira... Olha lá, espera, desculpa lá. Vocês estão a falar do quê? Podem-me explicar? Tem cuidado com as companhias, Fábio. E o teu amigo é estúpido, parvo e arrogante. As pessoas da aldeia dão-se mesmo mal em cidade. Ela ficou mesmo irritada, meu.